nada. Não vai inchar. Dá pra tirar do sapato? Eu não posso tirar abaixo da cabeça. Aqui, ó. Ih, tá doendo? Tá doendo, né? Vamos mexer agora, gente. Eu vou tocar no chão, filma. Ele falta, né? Ele falta, né? Toma mais. Ela tá reclamando direto que tá gritando a eles, ou tá gritando direto aí? Não, ela tá aqui, mano. Pé do carro, não marca que a gente tá gritando eles, é? Ele tá sentar quente. Ele tá vendo o tempo, não tá no chão. Fazer tabela, mano. Não, o rapaz tá machucado. É, você tá com vamos usar o bom senso, pô. Eita! Calma!
Tá com a chaga aí, Jean? Não, tá aqui, ó. Thank you.